Fala galera do meu canal, vou mostrar para vocês aqui meu plantio de feijão que eu fiz assim aí. Feijão botou bastante. Aí eu queria mostrar para vocês aqui como eu faço para comercializar o feijão aqui e trabalhar aqui com feijão aqui na minha região. O feijão aqui, pra gente trabalhar bacana com feijão, tem dois aspectos. Ou você colhe o feijão ele verde, para vender verde. Aqui a gente comercializa o feijão verde assim. Feijão verde, ele tá em torno aqui de R$55 um saco de 60 quilos. Um saco de esse saco que a gente coloca milho cheio de feijão é R$55 um saco de feijão verde. E aí é uma média aqui de um, para você tirar mais ou menos 6 a 7 sacos por semana, mais ou menos uma tarefa de feijão, mais ou menos 6 a 7 sacos por semana. Se você for colher todo, dá essa média de uns 60 a 70 sacos de feijão. Aqui o feijão tá R$55. E se você não quiser vender verde, você colhe o feijão todinho, você bate o feijão e vende o saco. Uma saca de feijão está em torno de uns R$500. Uma saca de feijão está em torno de R$500. Aí o feijão verde é uma ótima opção para a gente trabalhar aqui na seca, quando tem um tipo de irrigação, sendo uma ótima cultura para a gente, para pequenos agricultores. É isso que eu queria mostrar para vocês sobre a questão do feijão verde, que é uma boa opção para quem tem pouca terra e quer fazer uma renda extra aí, que trabalha com irrigação. Forte abraço e até o próximo vídeo.